Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade. Seja feita a tua vontade. Pai, qual é a tua vontade para com a minha vida, sendo eu marido? Aí o pai diz assim, lê Efésios capítulo de número 5 e veja o que eu disse para Paulo escrever. Efésios capítulo 5, verso de número 23, ou verso de número 23, pois o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja, que é o seu corpo, do qual ele é o Salvador. Verso de número 25, maridos, querem saber qual é a vontade do Pai? Se é que você está orando, faça a tua vontade. A vontade do Pai é essa: amem suas mulheres assim como Cristo amou a igreja e entregou-se a si mesmo por ela. Pai, eu sou marido e quero que o teu reino venha na minha casa. Qual é a tua vontade? Sendo eu marido, ame sua mulher como Cristo amou a igreja até a cruz. Repete comigo, até a cruz. Mais forte, até a cruz. Quantos maridos amam a esposa aqui? Levante a mão assim. E não levanta para ver, ela está do lado aí. Bem alto assim, os maridos que amam a esposa. Levante a mão. Agora, ok, essa pergunta é fácil. Agora, a segunda pergunta, você não levanta a mão, apenas reflita. Você ama ela até a cruz? Você estaria disposto à semelhança de Cristo, se entregar sacrificialmente por ela, se você não entrega a carteira para ela, entregaria a vida. Se você não entrega o cartão de crédito para ela, você entregaria a vida. Se você não empresta o carro para ela, você entregaria a vida. Se você fala o mês inteiro, quando dá o dinheiro para o cabeleireiro, você entregaria a vida. Pai, venha o teu reino. Faça a tua vontade. Então, se eu sou marido, Pai, qual é a tua vontade? Ame a Rosemary como Cristo amou a igreja e entregou-se a si mesmo por ela. Porque se você não amá-la de acordo com esse padrão, o reino ainda não está estabelecido na sua casa e é por isso que ela ainda não é uma extensão do céu. Preste atenção que se todos os maridos compreendessem isso, quando você lê esse texto na palavra, fala muito mais de amor sacrificial do que de amor romântico. Não é difícil amar romanticamente. O grande desafio é amar sacrificialmente. Eu cheguei em uma cidade de Natal, para ministrar. E quem foi me buscar no aeroporto foi o Alcebiades e a sua esposa. Quando eu olhei para o Alcebiades, eu fiquei preocupado porque a sua aparência era de alguém muito enfermo. Quando eu estava almoçando com o Alcebiades, a minha esposa estava lá, a esposa dele também junto conosco. E eu disse, o que houve, irmão? Ele disse, pastor, por causa de uma leucemia, foi necessário fazer um transplante de medula. E no meu caso, houve incompatibilidade. Por causa disso,
eu passei a ter feridas por dentro de mim. Feridas por dentro. Eu passei a ter feridas para o lado de fora. Pastor, quantas vezes eu coloco uma camiseta e quando eu vou tirar a camiseta, eu preciso tirar debaixo do chuveiro, e quando a minha esposa me ajuda a tirar a camiseta, a pele sai junto. Ele disse para mim: Pastor Josué, eu e Jó estamos competindo para ver quem sofreu mais, ou no meu caso estou sofrendo mais. Pastor, a sola do meu sapato, a sola dos meus pés fica grudada no sapato. Pastor, as dores são insuportáveis. Agora ele com uma aparência de um velho doente, e eu olho ao lado uma esposa linda, uma mulher bonita. E quando ela falava dele para nós, ela falava com tanto amor, como se ele fosse o homem mais perfeito e lindo da terra. Me lembro que quando Alcibíades morreu, ela ligou para mim, eu estava em algum lugar ministrando, e ela chorava, dizendo: Pastor, pastor, o meu marido Alcibíades morreu. Ele vai fazer muita falta. Eu fiquei pensando: meu Deus, me ensina a amar minha mulher. Me ensina a amar com esse amor sacrificial. Não é difícil amar romanticamente, levando uma flor, dando uma joia, dando um relógio, fazendo uma festinha. Agora, será que nós estamos dispostos não apenas a dar uma flor, mas dar a própria vida? Se anulando muitas vezes em favor da pessoa amada. Nenhum outro momento para mim foi mais difícil quando, dentro de um consultório médico, eu e a Rose, o médico, depois de ler o resultado da biópsia, disse para mim, para a Rose: Dona Rose, Senhor Josué, o resultado não é o melhor. Sua esposa tem um câncer de 3 centímetros no seio. E ele disse friamente: e é um tipo de câncer terrível que mata. Nunca nós sentimos a morte tão perto de nós. A gente aguentou firme ali. Ele deu todas as instruções e disse: ó, é urgentíssimo tudo isso, tudo, urgentíssimo, é para ontem isso. Nós saímos dali, segurei na mão da Rose, um silêncio sepulcral. Entramos no elevador, descemos, entramos no carro. Quando eu e a Rose entramos no carro, desabamos a chorar. Choramos, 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 choramos. Aí eu tentei dirigir de Atibaia até Bragança. No caminho, parei debaixo de uma árvore. Peguei a mão dela e a gente chorava. Eu disse para ela: vamos orar. Isso era terça-feira. Na segunda-feira eu tinha pregado aqui e eu disse que naquela semana alguns teriam que dar o aleluia mais sacrificial da sua vida. E quando eu estava orando com a Rose, eu disse: Deus, eu mesmo preguei ontem que nesta semana alguém daria o aleluia mais sacrificial da sua vida, e não sabia que era eu. Não sabia que era a Rose. Senhor, eu sei que é um deserto que temos que atravessar. Será um ano. Quimioterapia, radioterapia, cirurgia sem garantia. Eu me lembro que eu disse: Deus,
Eu só quero te pedir uma coisa. Dá-nos da tua graça para não murmurar. Dá-nos da tua graça para não blasfemar. Dá-nos da tua graça para nunca maldizer. Dá-nos da tua graça, porque eu quero passar esse deserto junto com a Rose, dizendo aleluia, aleluia. E hoje eu quero dar o aleluia mais sacrificial da minha vida. E eu comecei aleluia, aleluia e aleluia. Quando eu terminei de orar, eu não sei se a Rose lembra que eu disse para ela dentro do carro assim: por causa da quimioterapia, seu cabelo vai cair. Mas eu prometo te amar com cabelo ou sem cabelo. A quimioterapia incha. E eu disse: eu prometo te amar, não importa como seu corpo estiver. Provavelmente você não vai poder me atender sexualmente por um período, por causa do mal-estar do tratamento. E eu disse para ela: prometo te amar, com sexo ou sem sexo. E eu me lembro também que quantas vezes eu acordava 6:30, 7 horas, e ela já estava acordada 5 horas da manhã, com o rosto banhado de lágrima. E eu, sem saber o que fazer, apenas abraçava a minha esposa e dizia: o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Deitar-nos faz em verdes pastos e guia-nos mansamente às águas tranquilas. Ainda que a gente ande pelo vale da sombra da morte, nós não vamos temer mal algum, porque o cajado e a vara do Senhor vai nos consolar e Ele está conosco. Foram 1 ano de luta. Vencemos. E é interessante que um dia eu estou no Rio de Janeiro. Um pastor olha para mim, sem me conhecer e saber da história. Ele diz assim: a sua esposa já está curada. Isso faz 10 anos e nunca mais o exame deu nada na Rosa. Te amo muito, amor. Deus abençoe você. Deus abençoe. Deus abençoe. O que o Pai nosso que estás nos céus quer é que o nome dele seja santificado no meu casamento. Quando eu entendo que devo amar a minha esposa, não apenas de forma romântica, mas sobretudo sacrificial.